Boa tarde, meu querido Jardim 3. Tudo bem com vocês? Mais uma aula. E hoje, no nosso conteúdo de Ciências da Natureza, eu vou falar um pouquinho sobre a nossa higiene, tá? Sobre a nossa higiene. Eu trouxe aqui algumas coisas que eu coloquei aqui para vocês, que eu vou mostrar um pouquinho do que a gente usa no dia a dia. Eu tenho certeza que todos vocês usam também. Eu trouxe só algumas coisas, né? Cada um tem a sua marca, cada um tem a sua preferência, mas eu trouxe algumas coisinhas para vocês entenderem, né? Hoje em dia, a gente está utilizando muito isso aqui, né? Que é o álcool em gel, né? É o nome da moda agora é esse, né? A gente tem que ir na rua voltar, a gente tem que andar toda hora com álcool em gel na mão. Tem o álcool em gel para botar na bolsa e o para ficar dentro de casa, né? Então a gente tem que estar usando bastante nas nossas mãozinhas, né? E a nossa higiene de manhã, quando a gente acorda, né? A gente precisa lavar o rosto, escovar os dentes. E para isso, a gente tem aqui algumas coisas que a gente utiliza para escovar nossos dentes. Vocês sabem o que é? O que a gente precisa para escovar os dentes? Pasta de dente e escova de dente. Mas antes disso, tem um amigo também que a gente usa, que é o fio dental. Fio dental é esse fiozinho aqui, ó, que a gente usa para limpar os dentes, tá? A gente passa o fio dental, dentinho por dentinho, em cada vão, e depois a gente escova, tá? O fio dental é bom a mamãe, o papai tá orientando vocês como passa, tá? E depois vocês podem devagarzinho fazendo sozinhos. Então, para a nossa escovação dentária, a gente usa o fio dental, a escova de dente com a pasta, né? A gente passa a pastinha na escova e tem a forma correta de escovar nossos dentes, né? Sempre caprichando, escovando os dentes, escovando atrás, escovando a língua. Essa é a forma de higiene da nossa boca. Temos também a hora do banho, que a gente tem o sabonete, que a gente usa para tomar nosso banho caprichado, né? A gente passa sabonete nos pés, nas mãos, a gente passa bastante, toma um banho bem caprichado, hein, gente? Não pode fingir que tá tomando banho não, hein? Tem que tomar banho de verdade. E também a gente usa shampoo e condicionador, né? A gente usa shampoo, lava os cabelos, condicionador. Lembrando que também tem uma coisa muito importante, tudo economizando água. Lembra que a gente já conversou sobre isso? Que a gente tem que economizar, senão a água do planeta acaba. Passou o shampoo, fecha o chuveiro, né? Tirou o shampoo, passou o condicionador, fecha o chuveiro de novo. Sempre fechando para economizar água. Então, para o nosso banho, a gente usa sabonetes, shampoo e condicionador. Tem gente que também gosta de tomar banho com uma espuma, né? Passando o sabonete na espuma e limpando o corpo com sabonete com espuma, tá? A tia não tem aqui, mas também tem muito papai e muita mamãe que usa dessa forma, tá? E eu trouxe aqui também, esse é um sabonete, só que é um sabonete líquido. A tia usa bastante no banheiro quando vem da rua, para lavar a mão rápido, né? Não ter que pegar no sabonete todo mundo, então a tia usa muito esse aqui que é um sabonete líquido. É o mesmo efeito desse aqui, só que esse a gente toma banho, né? A gente faz espuma pela barra e esse aqui é o sabonete líquido, tá? Que a gente usa, a tia aqui usa para lavar as mãos. Tá bom, meus queridos? A tia mostrou um pouquinho de alguns produtos de higiene, só para vocês relembrarem, que eu sei que isso aí vocês já fazem sempre, né? Escovar o dente, tomar banho, né? Lavar as mãos, passar álcool nas mãos. Então, isso aí é uma coisa que já virou rotina, né? Até o álcool. E também não esqueçam de pentear os cabelos, né? Vocês não podem lavar a cabeça e sair com os cabelos todos embaraçados, tá? Então, é só uma dica, né? De algumas coisas de higiene, alguns hábitos da nossa higiene que nós temos que praticar no nosso dia a dia, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da dica. A tia vai deixar uma folhinha de atividades para vocês fazerem, falando sobre nossa higiene, para vocês pintarem alguns produtos, para vocês identificarem, tá bom? Beijinhos e olhem lá na plataforma a folhinha, tá bom? Beijos! Preste atenção, boa saúde, educação. Se a gente vai se alimentar, lave as mãos pra começar.
Tome cuidado, é de coração. Boa higiene, água e sabão. É a boa higiene. Oi, criançada, preste atenção. Boa saúde, educação. Se a gente vai se alimentar, lave as mãos pra começar. Tome cuidado, é de coração. Boa higiene, água e sabão. Água e sabão.